Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Águias de Aço. E a gente viu essa semana que os Houthis afirmam ter atingido o porta-aviões USS Dwight Eisenhower em resposta a ataques com mísseis e jatos de combate britânicos e norte-americanos contra alvos no Iêmen. E agora surge esse vídeo que supostamente confirmaria que o porta-aviões teria sido atingido, já que mostra um enorme buraco no convés. E esse vídeo já começa a circular nas redes sociais, com algumas fontes afirmando que teriam sido os próprios Houthis que teriam feito a divulgação pela primeira vez. Mas o fato é que se trata nitidamente de uma manipulação na imagem, que nada mais é do que uma fotografia na qual foi adicionada essa cratera. E há alguns efeitos de zoom e de movimento para dar a sensação de se tratar de um vídeo, quando na verdade é apenas uma imagem. E nem precisa ser um especialista para perceber que se trata de uma manipulação até grosseira. Mas mesmo assim, infelizmente, alguns canais e perfis nas redes sociais já estão usando esse vídeo para afirmar que isso confirma que realmente o ataque teria sido bem sucedido, e muita gente, é claro, acredita. E já foi até estabelecida a origem dessa imagem, que foi feita há mais de um ano, enquanto o porta-aviões estava atracado no Pier 12 da Estação Naval de Norfolk, na Virgínia, em abril de 2023. E a imagem foi tirada do Google Maps e está lá até hoje para quem quiser ver. E a montagem foi feita com essa outra imagem de um buraco em uma parede, como se tivesse sido atingida por um disparo. E um outro fato a se destacar é que danos dessa magnitude em um porta-aviões não correspondem às reais capacidades dos Houthis, que até contam com um vasto arsenal de mísseis e foguetes pequenos e médios, mas um dano desse tipo e nesse ângulo de ataque só seria possível com um grande míssil balístico, ou até um míssil hipersônico, algo que sabemos que eles não possuem. Bom pessoal, então mais uma desinformação esclarecida, e se você se deparar com esse vídeo nos próximos dias, saiba que isso é fake. Um forte abraço a todos e até a próxima!